isso aí, é isso, moleque! Vou ter que passar lá! Me esgrima! Agora com a mão na cara dela aí, ó! O antebraço na cara dela, empurra com a mão na cara dela aí, ó! Vira! Isso! Me esgrima logo! Bora! Sai daí, Sabrina! Sai daí, Sabrina! Vencedora no primeiro round a 35 segundos, campeã do peso palha do norte extremo, desde grande, 25 minutos.